गम गणपतये नमः। शुक्लां बररं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। शुक्लां बररं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। ॐ नमस्ते। Muito bem, voltamos ao nosso queridinho The Divine Forces of Lunar Nakshatras, by Radhe. Hoje a gente vai falar um pouco sobre a Nakshatra de Rohini. Uma Nakshatra, assim, com bastante histórias. Capítulo 5, Prajapati Rohini. Cria todas as criaturas viventes. Páginas 42 até a página 58. Então, é um belo de uma lapada aqui. A gente vai falar sobre essa parte do Prajapati, do Brahma, etc. Esse capítulo, ele vai do 5.1 até um 5.7, assim. Então, ele é bem longo. Vamos começar. Então, aqui no início do capítulo ele coloca que o processo de criação por si só não é uma coisa completamente sabida. Há uma certa, assim, assertividade, como a gente acha que é, mas realmente saber como que foi a criação e saber se a criação foi única ou se o universo ciclicamente se cria novamente. É uma grande questão, ok? Então é uma afirmativa, mas não é assim, batendo martelo e tal. Nesse processo, isso está no Rig Veda, no Mandala décimo, no livro décimo. E ele vai falar também sobre o que a gente pode considerar como um processo de incesto ou um processo de o início do processo de criação não clonado, não assexuado, o início da história onde existe o macho e a fêmea fazendo algo que é diferente da simples replicação do clone assexuado, ok? Nesse lugar, a gente vai usar a palavra Prajapati, que é a palavra védica. A palavra Brahman, ela só vai aparecer no período purânico. Não existe dentro do Rig Veda a palavra Brahma de uma forma específica, de uma forma clara. E aqui, a gente vai considerar que esse Prajapati, ele é aquele que dá origem a vida biológica e principalmente a vida sexuada. Antes disso, esse estado pré-criatório, no início, existiam as águas e o verbo parava sobre as águas, esse treco vai ser chamado de Tat-Ekam, ou Tadekam, se for juntar o Tat com o Ekam, vai virar Tadekam. Aquilo que existe, ok? Aqui está traduzido como aquilo que é uno, mas a gente também pode considerar como aquilo que há, ok? E dentro desse lugar existe uma pulsação. Essa pulsação que ela pulsa, mas ela não respira. Que ela vibra, mas ela não, de fato, inspira e expira, é o estado que hoje em dia a gente pode chamar de matéria escura ou qualquer coisa assim, energia escura, que existe, mas não existe com as mesmas regras
do mundo claro, do mundo manifesto, do mundo criado. E aqui, novamente, calma, enquanto um ímpeto criativo traz desse lugar do estado potencial um lugar manifesto. Ok? Esse lugar manifesto, ele nasce a partir do que aqui vai ser chamado de noviça, ou de garota, ou de jovem. Ok? Esse princípio imanifesto, ele vai se relacionar com o que na nossa conotação vai ser a natureza. E deste processo do mundo imaterial, do mundo transcendental, vai ser infundido no que vai ser chamado aqui de filha, vai ser infundido nesse processo material a potência da manifestação. Em algum momento, isso vai ser chamado de terra. E o Prajapati vai começar a ser chamado de céu, e ali ele já vai ser chamado de Daksha Prajapati, que é a noção assim de ter muitas habilidades no sentido de sabe fazer isso, sabe fazer aquilo, sabe fazer chuva, sabe fazer nuvem, sabe fazer neve, sabe fazer várias coisas, ok? Não é que faz uma coisa muito rápido, não é um piloto de Fórmula 1, mas é uma pessoa que é muito versátil. Daksha a gente pode chamar assim, ok? Então, aqui nesse primeiro momento, a palavra de Prajapati, ela é uma palavra cosmogônica, que existe uma relação do que a gente pode chamar da formação da Terra e do Céu. Quando que o planeta começou a ser apenas uma massa indistinta, e essa esfera de fogo, do ponto de vista do que a gente estuda no Ocidente, ela começou a ter dois níveis: um nível atmosférico e um nível material. Ok? Desse mundo atmosférico é lançada uma semente, é lançado um raio, e esse raio ele infunde energia no mundo material, e esse mundo material é ativado a partir de então. E dentro dessa história, aqui não é tanto Agni, como a gente viu na sessão passada, que recria o Prajapati, aqui vai ser a própria Aditi. Do ponto de vista mais da nossa cabeça ocidental, a gente pode dizer assim: primeiro, o céu choveu sobre a terra e depois a terra recriou a nuvem a partir do oceano. Então, o que antes no Nanakshatra de Kritika estava assumindo mais o olhar sobre a temperatura que fazia a água do oceano evaporar para fazer a chuva vir de novo, aqui a gente está olhando mais a água do oceano que está sendo evaporada para a chuva ser formada de novo. Se a gente olha essa relação chuva, evaporação, vamos chamar essa relação de uma relação térmica, é uma relação Prajapati Agni. É uma forma de compreender, é uma forma de abordar o fenômeno. Se a gente pega essa relação, em vez de falar da chuva e do aspecto térmico, mas da matéria per se, que está sendo evaporada da água, a gente vai chamar essa matéria de Aditi. E da mesma forma como Agni recria a chuva evaporando a água, Aditi recria a chuva sendo evaporada. Ok? Então, observa que nesse lugar védico, lá do Rig Veda, do Mandala 10, não existe assim nenhum grande problema social gigantesco do fato do Prajapati ter inseminado Ushas. Depois isso foi virando o firmamento, a terra, a Aditi. Ok? A gente pode considerar que as pessoas ali estavam falando mais de um processo cosmogônico do que social, e ao longo do tempo essa palavra foi sendo traduzida não mais como
um princípio terreno e como filha, porque potencialmente naquela sociedade, com o passar do tempo, algumas questões de relações do pai com as filhas tivessem se tornado minimamente preocupante, e eles começaram a se apropriar desse campo para dizer: ó, isso daqui tá errado, gente, isso daqui não pode ser assim, não, e etc. E aí começa o Huawei. Aqui a gente está chegando no A Saga Continua, no 5.3. E aqui começa a existir um traço importante de sacanagem. O pai, digamos assim, não está correndo atrás da filha porque ele precisa criar o universo. Ele está, digamos assim, vendo. Aí eu vou evitar uma palavra mais indecente, para satisfazer a sua lascívia. Ok? Então, num determinado momento do tempo, que provavelmente não era a era do câncer, já deve ter ido para a era dos gêmeos, a era do Mituna, as pessoas começaram a ver potencialmente comportamentos de pessoas mais velhas correndo atrás de pessoas mais novas, querendo fuque-fuque. Ok? E aqui a história mais cosmogônica começou a ser recriada como um pecado social. E neste momento, os devas, eles começam a ficar bastante inquietos, porque Ushas se transforma num pombo e voa para o céu. Isso vai ter a ver com a Nakshatra de Mrigashira, que a gente vai ver. E nesse processo, o Prajapati se torna meio que uma águia para caçar a presa. Ok? E ele vai perder a cabeça nessa história também, mas a gente já chega na parte do cabeças rolar. Então, o que antes era apenas uma descrição potencialmente metafórica, potencialmente cosmogônica, não social, aos poucos se começa a se transformar numa descrição carnal, numa descrição social, numa descrição com implicações do que a gente pode chamar de incesto. Ok? No início, a relação dos deuses de verem esse processo de fecundação do Prajapati, os deuses nem existiam para ver o Prajapati fecundando com aquela, digamos assim, versão original. Eles foram criados depois. Aquilo ali era antes da criação dos devas. Aqui a gente pode começar a botar um ciclo de recriação, aonde, do ponto de vista da nossa cabeça, a gente não está mais descrevendo a formação da terra e do céu, a gente está começando a falar da formação da reprodução sexual, no sentido de que existe agora o conceito de pai, mãe e filho, ou pai, mãe e filha. E esse processo já é um processo biológico e não exatamente cosmogônico. Ok? Aqui nesse momento, Prajapati, que expressa esse ímpeto de agarrar alguma coisa, lembra do que a gente conversou sobre a noção de Rohana Shakti, ok? De tornar isso seu. Depois da nakshatra de Mrigashira, vai ter uma outra nakshatra de Ardra, que vai soltar uma flecha e zap, passar a régua na cabeça do que vai ser depois o Brahma. Ok? Mas aqui já existe essa noção de que alguma coisa precisa ser cortada, alguma coisa precisa ser domada, alguma coisa precisa ser controlada, alguma coisa precisa ser cerceada. Okay? Enquanto que o primeiro padá representa um pouco, ou não vou chamar um pouco, representa bastante essa perspectiva de que aquilo dali é simplesmente para ser criado e não tem, digamos assim, muito que pensar em segundo os casos, segundo as consequências. Nesse lugar que a gente está falando aqui, a criação ela tem regras e você não pode sair jogando as suas sementes aonde você bem entender, ou fazendo da forma como você bem quiser. A sociedade já se tornou mais complexa, a sociedade já se tornou com mais regras, e existem pessoas que estão de olho
os Rudras, para punir esses excessos de comportamento inadequado. Ok? Isso, aqui nesse momento virou o velho Lambão. E os Rudras vão se tornar esses primeiros guardiões do comportamento dos Devas. Ok? As forças celestiais, elas precisam de policiais, elas precisam de corregedores, etc. E os Rudras, eles estão varrendo a atmosfera, buscando comportamento inadequado dos próprios Devas. Ok? Que os Devas, por serem Devas, não estão, digamos assim, livres da possibilidade do pecado. Ok? A gente vai ver, conforme a história vai passando, que esse Lero começa em Rohini, com Prajapati, e a gente não vai chamar aqui tanto de Brahma, e só vai terminar lá em Purusha barra Shlesha. Então, todo esse grande conto vai começar aqui em Aldebaran, em Rohini, e essa novela vai, essa saga, não vou chamar nem novela, porque é Nakshatravera na frente. Ela vai se desdobrando, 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 com essa característica do tipo assim: ué, mas se antes eu podia ter um comportamento que era seguir os meus impulsos, seguir os meus instintos, por que que eu não posso mais? Essa nakshatra de Rohini também representa nesse lugar, a transição de uma sociedade animalesca para uma sociedade, entre aspas, civilizada. Uma sociedade onde regras sociais, prévia ao seu nascimento, determinam como você pode ou não pode se comportar. Já existe um nível conceitual que garante que existe um certo e errado e não é só na base da discussão do que eu quero fazer ou não, ok? Agora você não pode mais necessariamente fazer tudo o que você quer, você precisa aprender a controlar, domar um pouco o seu touro e não ser só um reprodutor, digamos assim, subindo e trepando e reproduzindo aonde te bem entender, ok? Tem pode e não pode. E esse pode e não pode são valores. Valores significa o que é certo e o que é errado. Isso é. Deseja estudar conosco? Aí nas playlists e nos links tem informações para vocês acessarem nosso site e verem mais de como nossa vida pode ser muito mais divertida, animada, inteligente e karmicamente esclarecida. Nos vemos já. Namastê! Om Sharanam Ganesha. Om Gam Ganapataye Namah. Om Gam Ganapataye Namah.